realmente se van a tener servicio, y de venir de Liliwa Fus recibir el servicio. También ahora sí, a mí mucho con los directores ejecutivos, ASCAS, el señor Erwin Duarte Suárez Maroña, debe ser el atitud con el servicio, debe parte de Jalón, ¿qué le dice? Caldea va productividad y no vamos a tener después de la ciudad de la no va a parcial, si está a decir que se me va a pensar en parcial, va a fundos a colaboración de la sociedad civil. Ya tenho que adaptar no fim do ano, mais ou menos, tiver for resumo, então a língua quando vai ao serviço, apoio o fundo de receber. Pronto, serviço de apoio de receber, serviço de minha autonomia e administração de finanças no departamento municipal. Baseado no decreto de número 17 de novembro de 2021. Serviço de ansiedade, muito até negativo, serviço de ansiedade, pela engenharia do serviço de primeiro-ministro. Mai vero che il decreto di modificazione di trasforma di essere un servizio pubblico di autonomia di amministrazione di finanza sono i patrimoni si problema da donne di haro canaro di papeli da magazzere o sapere se alcuni vogliono essere la società civile então gli attività di haro ma che la del sistema a cui vogliono essere la società civile di sviluppo con la base possibile per il CBO poi vediamo che poi ho compreso in Israele e ho suonato da poco ho mosso compreso in Israele e ho suonato cattolico e ho mosso appoggiare di un appoggio a servizi società civile ma si foca a servizi di vittoria sociale ho mosso appoggio mosso a compreso in Israele e ho non cattolico quindi le attività di Israele ma che sia in questo programma di appoggio fundo de subvenções públicas para apoiar as sociedades. Ok, senhor. Então, o serviço rato de intervenção está focado em apoio a comissões religiosas, mas hoje no processo não está. De apoio na confecção religiosa, ira, no processo não está. E, naturalmente, a comissão religiosa há. E é muito humano, protestante, católico, não tem. E dá uma ideia de projetos ou em vida mal com o projeto de nem a cura da vista. Depois de trabalhar, a terra linha de processo de saúde se concluir e já há muita. Espero que a terra de 2023 inicie de ano a 2003 que se há muito mais inauguração para a cura da vista. Deve haver um curso de projeto, mas ou um milhão de tal, ou também grandes projetos. Depois, já temos projeto de construção para uma oração. Eu digo que a igreja não está pelo Senhor da Santa, era de costa pia município ha da onde ia a leu per leu ia de que na jala ia a chave de missão de reserva e capelas capelas é costas né ha no mos grandes de projeto de rua grandes projeto de rua localizado de ia município da rua e daí ia piloi de pequeno e daí ia pequeno o andamento de construção atingiu na 17%, o andamento de construção lá 17%, orçamento 1.1 milhão de tal. E daí a Biloi, que vem pequeno, e daí a Biloi inicia, né, também tem que ser lembrado, e a ano fiscal, né, o orçamento na faixa, 1.1 milhão de tal. Agora faz em relação ao funcionamento, o projeto dele é indica companhia ou empresa de novembro, mas se sai a nessa empresa de construtora para o governo de Rio. Então, você é o iniciante da série? Você é o muçulmano? Eu sou muçulmano, e aqui me foca ali para apoio institucional. Fortifica-se o meu sistema governativo e cada instituição religiosa externa, temos formação e temos reabilitação de cultura. E a tentativa rumah hari ini hasilnya saat kalau saya bisa umurinya dia tidak musola kampung alor tambah baik-baik punya bina ke gubern kumur sendiri apa yang nak spesial sih lah khususnya sama khususnya sih lah tapi pasti juga menjora fakta bisa berbeda mau supaya fasilita dengan banyak internet fasilita maksud kurang saya banyak main gitu lah jadi rumah itu sih jadi rumah itu sih khususnya dengan
Questo è un inglese proprio classico. La tenta di Gatana è quell'inglese di cui abbiamo parlato L'inglese è molto in linea andamento dell'inizio di costruzione a un 2015. Governo maior minha contada de orçamento de 5 milhões de dólares, 5,5 milhões. Então, você já lê, o governo não leva a prestação técnica, se é a ADM no momento de levar, né? Verifica, não certifica, no curso, não recomenda, mas nessa classe, né? Provolta e é 4,5 milhões. Então, de Rússia, redução do governo, redução do governo no momento de levar, O governo e o Conselho de Ministros decidem como mostra a maneira de atacar. O governo só disponível de 3 milhões para apoio de construção de Rio, para se renovar com a natureza que nessa parou. Máximo 3 milhões para parou, pela Avenida de Rio. Então, no momento de levar serviço desse tutela, e a Gabinete do Primeiro Ministro, que é serviço de Rio, algo único, só em sua obra, nem na igreja, igreja em Mutim, de Rio, parou com a Mutim. Tehi aih komunikasi, nanti susah mengenal dulu kita dia pernah buat proses anda mentuk susah mengenal. Atau ini khusus bahkan sangat bersirah dari asus tak sirahnya pelanu atau desain atau orang mentuk ini basiar orang mentuk ini disponibel di beberapa moment ini pak. Mereka di khusus susah mengenal parti lain buat proses ini paroka itu jelas di khusus paling paroka kolonial jadi struktur atau macam paroka yang lain. Main opsi ini dia lain. Sira mandi hasil ni, di sini semua bukti. No sira ia dalam barak atau dalam bukan dalam barak. Kompletan obrane penghira gubir finansial 3 milion sini. Tahun los ini kata 3 milion sini sila finalis projeknya. 3 milion sini le sir tohnya ni nefatin baru, nefatin baru dan restan susi obrane ini sehetan kita mus apoyo musifari parokia ainmu. Tampa depois de 2017, o governo de Timor-Leste, o Santa Sé, é de acordo e da específico da Igreja Católica, em Rússia 7. Então, o cartão que teve, Sassan Mouris, Bocan, Bocan, Ema, bateu na Naimba, Igreja Católica, de zero em Rússia 7. Tampa, né, Magadão, né, a minha atribuição foi de dar o dia 2021, mas foi o pagamento de tipos de obra e da lei, di Rusi conta sempre. Si dice che il governo è rosso, 3 milioni di euro. No, concluido, di questo lì, quando abbiamo fatto, ma non sono desafio, se non è grande, cosa che mi prenda, se non mi suggeri, io, a con i guardi, con i confusi, sono desafio, se non è grande. Desafio, se non è grande, ma Bela sumit nasnya atau bela kumpul tidak. Jadi tambah amnya kalau kenari dengan zere rikus kum atau rikus kum ni yang istilahnya. Atam ting zere waktu jalan mau atribui mus ba pasir jo ba responsalis ni bela hebat dia rikus kum ni atau bela mus kalau kenari mau responsalis jadi ba musa itu ni bela bela rikus kum ni bela bukan semua rikus kum. Obrigado para conosco, para Manasira. Manasira, na entrevista, me falou que atividades de Flauna, atividades de sociedade civil, de gasto, orçamento do Estado, de sociedade civil, de gabinete, de entrevista, de felicidade, de história do tempo.